cá, muita treta! É louco. Vai, dá pois a treta veio dizer que o pagodinho é um certo ouro. Olha aqui. É isso. Aí, bagulho, a vibe tá foda, hein? Certo. A vibe tá foda, hein, mano? Só que a batalha é boa, levanta as duas mãos pro alto. Ana tá buscando aqui na quarta-feira à noite, certo? Ei, DJ Rafa, tá tudo na bala? Vou puxar esse peixão. É isso, porra. Aí, vamos lá, Bia. Bota a seca. Puxa essa porra. Cê tentou cortar meu pipa, mas só deu estilete. O que vocês querem ver? Minha chinela, nós só usa cortante. O que vocês querem ver? E aí, seu louco? Vou te dar uma parte de soco. Mas em forma de rima, de panchiline. Batendo na sua cara por cê achar que é o crime. Hoje cê volta pra casa porque cê veio de graça. Não importa, né, meu mano? Eu te enterro, a cova não é rata. Ele é o seu Madruga, ele que fica puto. Só que eu sou o Chave, é a revolta dos cascudos. Revolta dos cascudos? Eu sou a vida louca, eu tô curtindo em Acapulco. Ao contrário desse otário, mesmo sendo seu Madruga, cê me deve mó salário. Eu vou fazer igual ele, cala a boca, seu louco. Ele tá em Acapulco, só que ele rima com a pouco. Então, você é pouco pra mim, porque hoje eu te enterro. Vai dar treta, é seu fim, vem. Acapulco? Nossa! Caralho, sua rima é uma bosta, ele é de Acapulco? Calma, moleque, e o meu flow é calmo, é AK-47. Ah, só que isso nem fez sentido, deu pra ver, né, mano, como é que aqui cê tá fudido, é que limpou, hoje aqui você sobrou, AK-47, Guarulhos não é só flow. É flow? Gripom, gripom. Esse é o barulho que fez quando o Moita te chutou. Uou, gripom, nunca se confunda. Gripom, pom, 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 com meu pé na sua bunda. Oh, esse cara é muito engraçado, tá ligado que ele é o treta. Mano, não importa, até porque eu faço a letra. E você me entende, mano, se você faz por buceta. Foda-se, o Juxo tem só bunda, você é expulso do Rosa Preta. Pô, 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 caralho, caralho. Ô, de verdade, parça. Barulho pra essa batalha aí, Caldeirão, de verdade. Muito obrigado, certo? Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Moita Treta! Diferentemente, Caldeirão! Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do VL! Levanta só uma mão e segura pro Moita Treta, Caldeirão! Só uma mão e segura pro Moita Treta! É isso, eu já vou contar pra não dar merda. Uma, duas, três, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. 5-1, 5-2, 5-3, 5-4, 55 mãos pro Moita Treta. Palminha pro Moita aí, Caldeirão. Agora levanta só uma mão e segura pro VL, Caldeirão. Só uma mão, vou contar também.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56. É isso! PL, foi por pouco, hein, pai? É isso, palminha ao menos. Barulho pro DJ Rafa aí, que esse moleque é monstro. Só manda. Eu faço trocadilho, então tem que explicar.
explicar. Quando ele não tem argumento, ele começa a xingar. Ele falou assim, vamos rimar melhor. Só que não completa a rima e depois fica no meio. Vai tomar no cu nessa porra. Eu xingo você, meu otário, cara tipo de cachorra. Seu lazarento do caralho, pega no meu saco que a campanha da agasalho. Mas eu tô te batendo como fosse Mortal Kombat. Então começa o jogo, que o jogo comece. Ele grita igual Pitbull e morre que nem desce. Ah, acabou o seu ar, sua rima pior que tá no pica. Ele é jogos mortais, três mortais em cima da minha pica. Seu arrombado, vai perder nessa quebrada e ainda vou comer seu rato. Apresentadores aqui, pelo amor de Deus. É isso, certo? Quem começou essa bagaça aí? Quem começou essa fita? Foi você, Martinha, começou? Foi o BL, certo? Barulho pra quem curtiu as rimas de BL! Diferentemente, barulho pra quem curtiu as rimas de Moita! É isso, com vocês, Moita Treta, certo? Próxima fase. Dois números, coloca o número já 8.